Paddington Park. Acho que estávamos a chegar agora aqui para pegar uma para. Não, é que se for dentro do parque é um negócio surreal, bizarro, escandaloso e. Não dá. Quer ver coisa feita? Botar seu drone que ele não ensina a filmar isso aí. É, mas. Já vai ver, a gente já filmou um horrível no. É, do lado, da. Da casa lá. Qual a quilometragem dessa? É, vai um pouquinho mais para trás, seu Jovem, só para a gente ver a quilometragem oficial ali da estrada. Seu Giovanni, você pode fazer isso que o senhor fez, só que mais devagar, para frente? Tá bom. Tá bom, obrigado.